Pega ali na faixa. Meu? Ficou com 32. Então, essas coisas que é pela metade. Tem rampinha de um lado pra entrar, mas não tem pra sair do outro lado. Achei na internet, tipo, a gente falou, a gente podia, sei lá, acampar, fazer várias coisas. Assim. Mas a primeira aula dele, você até gostou, não foi? Ó! Tem um passeio de boia, né? Do telhadinho.